Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo de Clica Simulator. E se você ainda não for inscrito, já se inscreve, ativa o sininho e deixa aquele like. E galera, estamos chegando aos 40k de inscritos. Então, se você não for inscrito, se inscreve aí para nós estar batendo essa meta. Que quando chegar a 40k de inscrito, eu vou estar fazendo um sorteio de pet secreto aqui no Clica Simulator. E também vou estar fazendo alguns sorteios em outros jogos, né? Por exemplo, o Anime Race Clicker e o Race Clicker normal, né? Mas beleza, galera, ó. Veio uma nova atualização hoje aqui no jogo. E veio aqui, ó, um Secret Trade World. Colocaram até ali, ó. Pra mim, ó. Não, galera, se liga nisso aqui, velho. Eu fui ver isso aqui agora, já que eu acabei de entrar aqui no jogo, né? Olha pra isso aqui, doido, ó. Meu Deus do céu, o que será que tem aqui dentro, hein, galera? Mas beleza, pra galera, pra tá entrando nesse servidor, vocês vão precisar ou abrir dois, ou ter aberto 2.500, 2.000 não, 2 milhões e meio, né, de eggs abertos. Ou seja, você tem que abrir 2 milhões de e-mail de eggs. Nossa, galera, isso aqui vai ser difícil, hein? Ou você tem que ter 1.700 tokens, tem que ser muito, muito rico. Mas beleza, galera, vamos lá. Antes de nós estar entrando aqui, vamos ver aí os novos patches, né? Ok, vamos ver. É, galera, como o Roblox tá bugado, não tá nem aparecendo aqui os patches da loja, então não tem nem como ver aí. Mas beleza, vamos lá aqui, ó. Veio um novo mundo aqui de Saturno, né? E veio aqui novos patches. Num caso aqui, vamos lá, ó. Temos aqui o patch secreto, que é esse patch aqui que eu não sei nem como é que é, mas pelo que eu tô vendo aqui, deve ser um patch bem, bem legal. Mas beleza, vamos lá aqui, ó. Temos o patch aqui, ó, divino. E esse aqui é de craft, galera. E esse também. Só que eu não fiz nenhum craft ainda, né? E eu já consegui esse divino. Então vamos lá, deixa eu ver aqui, galera. Eu consegui um divino Rainbow hoje cedo, né? Só que eu ia gravar. Mas como não dava pra entrar no Roblox, ficou pra agora o vídeo. Não teve jeito. Mas beleza, vamos lá, ó. Galera, só existe 147. O patch tá o Rainbow aqui, ó. Vamos lá, vamos equipar. Quando eu peguei, não existia nem 100. Galera, ó, o tamanho disso aqui, doido. Galera do céu, que é isso, velho? Galera, e já vamos estar entrando naquele trade world secreto para tá vendo o que é que tem lá dentro, né? Galera, meu Deus do céu, olha o tamanho desse patch, velho. Que isso? O que é isso aqui? Ele tem um núcleo aqui dentro, ó, como se tivesse um planeta dentro de outro planeta, dentro de outro planeta. Muito louco, galera. Mas beleza, vamos lá, ó. E temos aqui essa tartaruga, é uma tartaruga esse daqui? É, vamos ver. Não, parece uma lesma, né? Vamos ver aqui, ó. Space Snail, é isso mesmo, galera. Aqui, ó. No caso aqui é uma lesma, é isso? Não, uma lesma não, um caracolzinho daqui, né? Deixa pra lá, galera. Buguei aqui a mente, eu me esqueci o nome desse patch, né? Desse patch, mas vamos lá. Eita, galera. Aqui, ó, um caracolzinho aqui, ó, beleza. Nossa, que da hora, velho. Olha esse caracolzinho, velho, que da hora. O Rainbow aqui também, vamos ver com quanto ele tá de força aqui, ó, 360 DC, mas eu vou fazer um craft dele, eu quero ver como é que ele vai ficar, né, galera. Meu Deus do céu, velho, vai ficar muito brabo. E temos também o outro aqui, que é esse Bat aqui, ó, Bat, que é, no caso, aí um morcego, né. Vamos lá, deixa eu pegar esse pet aqui e equipar também, só que esse aqui já é mais pequenininho, mesmo assim é bem da hora, ó. Vamos lá, vamos tá fazendo esses craft aí pra ver como é que vai ficar esse pet, ó. Vamos embora, ó. Deixa eu vir aqui, galera. Vamos ver primeiro a evolução no caso, desse pet aqui, morcego, né? E galera, como vocês podem ver, o Roblox tá tão bugado que não tá carregando nem as coisas direito. Mas beleza, deixa eu vir aqui, ó. Vou fazer esses craft. Posso fazer 15 pets desse aqui craftado, galera. Olha o tamanho desse pet, velho. Que isso, é gigante. Ó, nem o pet não tá aparecendo aqui. Cadê? Cadê o pet, galera? Meu Deus. Vamos lá, deixa eu vir aqui então. E vamos fazer o craft desse aqui também, né? Desse caracolzinho aqui, ó. Vamos embora, bora, vamos. Vamos ver com quanto de força vai ficar esses pets e também como é que eles vão ficar, né? Ih, galera, tá tudo invisível, doido. E agora? Vamos lá, deixa eu vir aqui então. Vou vir aqui, vou desequipar todos, ok. E vamos lá, deixa eu ver. Galera, o pet aqui, ó, level 0. Tá, galera, só de 658. Meu Deus do céu. Ah, eu também tenho o Golden, ó. O Golden aqui existe 816. Muito brabo. Mas beleza, né, galera, ó. Deixa eu ver o Rainbow aqui. Oxe, eu não fiz o craft do Rainbow, não? Deixa eu voltar aqui rapidão. Eu só fiz o craft aqui. Oxi. Eu fiz o craft do Rainbow, galera. Mas cadê? Oxi. Não entendi, ó. Ficou aqui, ó. Ficou bugado, galera. Meu Deus do céu. Que triste, né, cara? Ah, não. Ou são esses daqui, né? Nem sei, galera. Nem sei, mas, né? Vamos lá. Vamos desequipar todos os pets. E deixa eu equipar esse daqui, ó. Deixa eu equipar esse. E também esse daqui, ó. Beleza, ó.
Ih, galera, não dá pra ver não, ó. E aí não, aí não dá, né, galera? Galera, o jogo aqui tá muito bugado, não dá pra ver os patches não. Mas beleza, vamos fazer o seguinte então, ó. Vamos pegar e vamos lá para o Trade World, né? O Trade World aí, no caso, secreto. Que eu quero ver o que é que tem lá dentro, já que é secreto. Vamos lá. Só entra players muito fortes, no caso, ou que já abriram muitos eggs, ou players muito ricos aqui, já que é 1.700 Robux pra você estar entrando aqui dentro. Mas beleza, vamos entrar aqui e vamos ver o que é que tem aqui dentro. Meu Deus do céu, vamos lá, ó. Secret Trade World, galera. O que será que tem aqui dentro, hein? É um secreto Trade World, meu Deus do céu. Opa, galera, tem muita gente aqui dentro, velho. E olha só pra isso, ó. 7 milhões, 7 milhões, 4 milhões, 4 milhões. Ah, aqui, ó, galera, ó, tem várias pessoas aqui, ó, que compraram, no caso aqui, ó, o servidor, galera. Olha só que loucura. Mas vamos lá, vamos embora, ó. Meu Deus do céu. Ó, o player mais forte aqui de clique, ó. É esse Trials Z aqui, ó. Deixa eu ver se ele tá aqui no server. Deixa eu ver quem é. É esse daqui, galera, ó. O player mais forte é esse maninho aqui, ó. Mas beleza, vamos embora. Galera, olha pra isso aqui, ó. Nossa, tá muito bugado. Véio, meu Deus do céu. Deixa eu vir aqui nas configurações, que eu quero ver como é que tá minhas configurações aqui, ó. Tá mostrando meus patches, mas não tá mostrando os patches dos outros jogadores. Então vamos colocar aqui e vamos tirar aqui pra não ver meus patches, ó. Galera, que é isso, doido? Meu Deus, olha, galera, o patch aqui do top 50. O patch do top 50 global aqui, ó. Tem meu Deus do céu, aqui, ó. Um dos players aqui que ficaram entre os top 50, que é muito, muito difícil. E ele tá com esse patchzão aqui. Que é isso, galera? Que apelação. Meu Deus do céu, vamos lá, deixa eu ver o que é que temos mais pra cá, ó, galera, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. É, galera, até que eu pensei que ia ser mais incrível. Pensei que ia ser mais incrível. Mas beleza, né? Vamos ver aqui, ó. Na verdade, galera, o que é que tá acontecendo aqui? Vocês estão vendo todos esses patches aqui? Os players que estão aqui estão tentando vender esses patches. Já que eles tentaram aí pegar o top global e eles precisaram desses patches aqui. Aí agora, como eles não vão usar mais esses patches, eles estão vendendo pra tentar recuperar um pouquinho aí, no caso do dinheiro que eles gastaram nesses patches. Mas beleza, ó, vamos embora, ó. Vamos fazer algumas trades aqui e vamos lá, galera. Só de zoação, eu tô aqui, se eu não me engano, ó, deixa eu ver aqui, ó. Tô com 13 mil tokens. Só de zoação, eu vou estar colocando 10 mil tokens aqui quando eu fazer uma trade pra ver o que é que as pessoas vão me oferecer. Então vamos embora, ó. Vamos fazer aqui algumas trades, ó. Vamos lá, mandei uma trade aqui, mano. Não aceitou, mandar pra outro. Vamos mandando aqui, ó. Beleza, ó. O Rango Mango aceitou. Vou vir aqui então. Eu poderia colocar. Eita, galera! O novo pet secreto! Meu Deus, vou tirar uma print aqui, galera. Só existem 16, cara. Nossa senhora, galera, ó. Vamos lá, vou ofertar aqui. Vou ofertar aqui, ó. Vamos lá, vou ofertar esse pet aqui. E vou ofertar mais 500 tokens. E aí, galera? Ai, cancelou, galera. Não esperou nem ofertar. Ia só ofertar uns tokens ali. Mas beleza, galera. Já foi bom. Já achei aqui, ó, o novo secreto. Deixa eu ver se eu acho esse maninho aqui pra nós ver como é que é esse novo secreto aí, galera, ó. Deixa eu ver se eu acho ele por aqui, velho, cadê esse cara? Aqui, galera. Galera, esse daqui... Ah, não. Não é não, galera. Mal. Pensei que era. Mas beleza, deixa eu... Aqui, galera, será que tá pra cá? Ah, pior que não tem uns pets aqui que não dá nem pra ver. Se foi esse daqui, não tá dando pra ver, galera, ó. Tá uma bagunça isso daqui, doido. Mas beleza, deixa eu ver se eu acho... É, galera, se tiver por aqui, eu acho que não tá dando nem pra ver o pet, já que o jogo tá muito bugado. Mas beleza, vamos voltar pra cá e vamos voltar com as trades, né, galera? Vamos voltar com as trades pra ver aí o que é que as pessoas vão me oferecer. Mas beleza, vamos embora, ó. Vamos vir pra cá. Bora, galera. Galera, tá muito top isso daqui, velho. Tá muito top. Ok, ó. O Noah aqui, vamos colocar 10 mil tokens. 10 mil. E vamos ver o que é que ele vai me ofertar aqui, ó. Vai, Noah. Oferta alguma coisa aí, ó. Vamos ver, galera. Galera, vamos ver o que é que sai daqui, doido. Oxi, o cara colocou 20 mil tokens, galera. Deixa eu colocar um patch de top 25. Eu quero ver o que é que ele vai me ofertar aqui, ó. Vai. Nossa, 50 mil. Galera, 50 mil tokens. Esses gringos são muito fora do comum, cara. Não tem como, velho. Que isso? 50 mil Robux aqui, ó. 50 mil tokens. E ainda, galera, olha pra isso, doido. Ele colocou aqui, ó, só patch... tá vendo que os patch estão tudo com encantamento, galera? Esses patch aqui com encantamento é os patch, logicamente, que ele estava encantando pra ficar mais forte pra tentar pegar o patch de top global. E, galera, olha pra isso, ó. Esse daqui é esse patch aqui, tá vendo, ó? É não, galera, é outro. Oxe, Saturno Symbol. Que tipo de pet é esse, galera? Sei lá. Mas, galera, muito louco, né? Isso daqui, velho. Muito louco. Vamos lá, vamos cancelar e vamos fazer mais algumas trades aqui. Tá muito, muito interessante, cara. Então, ah, galera, aqui, ó. Ah, galera, aqui, ó. O novo secreto. Eita, galera, o novo secreto. Que isso, doido? Olha esse novo secreto aqui, galera. Meu Deus, velho. Que legal, cara.
Uia, galera, isso aqui é o novo pet secreto, muito show, velho. Gostei, gostei. Ó, o maninho aqui mandando trade pra mim de novo, mas vamos lá, vamos fazer outras trades, né, diferente, pra ver o que é que vai estar acontecendo. Vamos lá aqui, ó, vamos mandar aqui trade pros maninhos e vamos ver o que é que vão me oferecer por 10k de tokens, galera. Muito brabo, ó. Mankin, Mankin, que isso, doido? Eu acho que o Roblox, no caso aí, deve ter coisado o nome dele aqui, traduzido alguma coisa e ficou mãe, né? Mas beleza. Vamos lá, deixa eu colocar aqui 10k de tokens, ó. Coloquei. Vamos ver o que é que o maninho aqui, ó, o Kim, no caso, vai estar me oferecendo. Vai, maninho, coloca aí. Vamos ver se ele vai me oferecer alguma coisa legal. Ih, galera, até agora não ofereceu nada. Opa! Software Hacker. É o Software Hacker, galera. E o Rainbow, tá? Esse patch aqui é muito... Nossa senhora! Galera do céu, ó, três patch aqui, ó, 375M Charter Red. Esse patch aqui, todos esses três são patches limitados, que não existem mais no jogo. O único jeito de você conseguir eles, no caso aí, olha só pra isso aqui, ó. Nossa, existem muito desse aqui, né? É porque esse patch aqui, galera, quando ele veio no jogo, era... tinha o top global, no caso aí os players estavam tentando pegar o top global. Então, pegaram muito patch desse e fizeram o Rainbow aí pra ficar no top. Mesmo assim, galera, eu não vou fazer, né, já que eu não tenho necessidade de pegar esses patch, mesmo assim seria uma trade aí que eu deveria avaliar o valor desses patch, já que eu me esqueci o preço, né, já tem muito tempo que eu não olhei, mas beleza, galera, tá bem, bem interessante aqui, galera, tá bem interessante, mas beleza, vamos continuando aqui, ó, vamos continuando, galera, tem muita gente nesse server, velho, que é isso? Olha, galera, que é isso aqui, galera? 9DC? Multi-Universal Ancient, esse aqui é o pet secreto, galera? Eu acho que é o secreto, galera, pior que não dá pra ver aqui a quantidade que existe, ó, por causa do clique. Meu Deus, também não dá pra ver, mas esse daqui, galera... galera, esse daqui é o novo pet secreto, velho. Esse daqui é o novo pet secreto, ó. Que é isso? Já veio o Shine aqui, ó. Ah, mas não tem como ver quantos existem por causa do clique ali, ó. Que louco, né, galera? Vamos oferecer aqui... Não, pera aí, calma aí, calma aí. Vamos oferecer... Ah, ia oferecer 1000 tokens, né? Galera, o que é que tá acontecendo aqui? Muito brabo, velho. Você tá maluco? Vamos embora, galera. Vamos embora, vamos continuar aqui essas trades que tá muito, muito brabo, ó. Vamos lá, deixa eu mandar aqui mais algumas trades, ó. Vamos lá, galera, que da hora, hein? Vamos lá aqui, ó. Deixa eu colocar 10k de tokens. Vamos ver o que é que o maninho aqui vai oferecer, ó. Kickban. Kickban, galera. Que é isso, doido? Vamos lá, vamos ver se ele oferta alguma coisa. Ou se, no caso, ele não vai ofertar nada, né? Ainda já vai pra próxima trade. Galera, tô gostando muito das trades de hoje aqui. Gostei desse novo trade hoje aqui, né? Porque ou você é muito rico, ou, no caso, você abriu muitos eggs já. Mas, beleza, o maninho já não ofertou nada. Então, vamos colocar esse pet aqui, pra ver se ele me oferta algum token, ó. Vamos ver aqui, ó. Esse maninho aqui não vai... Opa! Cursed Spirit. E pior, galera, que pelo que eu tô vendo aqui, deve ser um secreto, talvez, aí, ó. Mas não dá pra ver, ó. Não dá pra ver, já que tá... No caso do jogo, tá muito bugado, né? No modo Roblox aí, não dá pra ver. Mas eu não sei, galera. Acho que nem é secreto, galera. Eu que tô viajando aqui, ó. Só se eu vejo esse patch aqui, porque tem tantos patch que tem alguns que eu nem me lembro do nome. Mas beleza, vamos continuar, galera. Que isso, velho. Tá muito brabo isso daqui. Olha pra isso aqui, ó. Meu Deus, como o top global foi hoje, né? No caso aí. Nossa, galera. Olha esses patchzão aqui, ó. Os patchzão gigante aqui, ó. Que isso, galera? Meu Deus do céu. Galera, o jogo não desbuga, velho. Como é que tá andando aqui? Mas vamos lá, galera. Vamos fazer mais algumas trades aqui, que tá muito interessante, cara. E não para de entrar gente no servidor aqui. Não para. Vocês veem aí que eu tô, no caso, eu tô sempre descendo, descendo, descendo e nunca acaba. Mas beleza, deixa eu colocar aqui 10k de tokens. Vamos lá, vamos ver aqui, ó. Pra ver o que é que os maninhos aqui vão me oferecer. Muito da hora. Vamos aqui, ó. Moazazazaz1. Ó, galera, o maninho aqui não tá... Ah, galera. Olha pra isso aqui, doido. Olha pra isso aqui, ó, mais um maninho aí que tentou pegar o top global, ou ele pegou o top global. Meu Deus do céu, que é isso, doido? Olha pra isso aqui, galera, ó, como vocês podem ver aqui, ó, ó o inventário desse cara, velho, que isso, muito brabo, galera, ó. Ele tá colocando todos os patches aí, divinos Rainbow aqui, ó, galera do céu, olha pra isso aqui, ó, todos com encantamento 4, 5, ó. Todos com encantamento 4 ou 5, velho. Olha pra isso aqui. Você tá maluco, galera. Aqui, ó. Ele tá tentando vender os pets aqui, já que ele viu que eu tenho muito, muito Robux. Mas pra não judiar muito o maninho aqui, né? Pra ele não ficar colocando os pets à toa. Eu vou cancelar, né, galera? Porque senão... fica bagunçado, né? Mas beleza, vamos lá, galera. Vamos continuar aqui, ó. Velho, olha esse pet do top 50, velho. Não é tão bonito, não. Não é tão bonito, não. Não é tão da hora. Era pra ser mais maior, né? No caso aqui, ó. Não é tão grande esse pet. Eles deveriam ter investido mais aqui, ó. Pensei que o patch ia ser bem, bem mais legal, né? Mas beleza, vamos lá. Vamos fazer mais algumas trades aqui, ó. Vamos continuar, vamos descendo aqui, ó.
Opa, galera. Ali é o oficial Mr. Gui, ali que eu vi. Vamos lá, deixa eu colocar aqui 10k de tokens. Deixa eu ver se o maninho vai me ofertar alguma coisa. Beleza, bora, bora, bora. Eita, galera. Esse daqui sim, ó. Galera, olha esses pets aqui, véi. Esse daqui é o pet divino, mas é do egg limitado, galera. São pets limitados aqui, ó, que valem muito mais do que esses. Meu Deus do céu, é pra isso aqui, véi. Eita, galera, meu Deus do céu. Vou cancelar aqui porque eu não gosto de ver, cara, que os maninhos vai colocar aí, tipo, 300 pets à toa, né? Então eu já vou cancelar aqui. Véi, que loucura, deixa eu coletar esse baú aqui, ó. Ó, nem ando, véi. Que isso, o jogo tá muito, muito bugado. Mas beleza, vamos lá, galera. Vamos lá aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Ó uns petzinhos secretos aqui, ó. Bem da hora. Galera, nem pulando o play aqui, ó. Muda, velho. Que isso, meu Deus do céu. Mas é isso, galera. Como vocês podem estar vendo aí, esse daqui é o novo trade secreto World, né? Que, ó, muito, muito brabo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você não for inscrito, já vai se inscrevendo, ativando o sininho. Deixa aquele likezão. É nóis, tamo junto. Valeu e fui.